galera! E galerinha, tudo beleza com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Zuko GP Play. No vídeo de hoje vamos falar aí de Pokémon GO. Bem galera, o jogo aí está todo vapor aí no beta teste, é claro, lá nos Estados Unidos, e tem começado a vazar várias gameplays aí que vocês já devem ter visto algumas delas. Bom, e tivemos essa informação aí da atualização aí que teve para a versão 0.25.1, e é o que vamos ver agora. Bem galera, o que foi implementado aí nessa versão aí, nessa novo upgrade do jogo aí do beta teste, foi os Pokémon iniciais, tá? Que não tínhamos visto, e por sinal achávamos até que nem ia existir a escolha aí do seu Pokémon inicial para começar o jogo. Bom galera, só que isso mudou. Eu vou mostrar para vocês aí algumas imagens aí sobre os Pokémon, sobre o início do game aí, beleza? Bem galera, logo quando você abre o jogo aparece essa imagem para você poder entrar no Pokémon GO usando a conta do Trainer Club, que é o site aí da Pokémon Company aí, né? Que você pode criar a sua conta. Eu já tenho uma conta aí por causa do Pokémon TCG, que eu criei para poder jogar e testar aí no meu Android, ou usar uma conta do Google, tá galera, que é o que o pessoal do beta teste tá usando aí, mas eu acho que eu vou preferir usar o Pokémon Trainer Club aí para poder jogar esse Pokémon GO. Então você vai ter primeiro essa tela e logo em seguida vai ter essa tela aí, ó, onde que você vai ter que colocar aí a sua idade. Eu não sei bem ao certo aí se vai ter uma média, um limite de idade para jogar o Pokémon GO, tá galera, porque ainda não saiu bem ao certo isso, mas eu creio que não vai ter isso não no jogo pronto, ou então vai ter uma idade limite aí, ou até mesmo acima de 18 anos só vai poder jogar, sei lá, ou acima de 16. Isso não saiu muito bem aí pra gente, bem explicado ainda. Quando eu saber, eu trago aqui pra vocês, beleza? Sendo aí que logo depois vai começar a aparecer as imagens aí ensinando você a jogar aí o jogo, o tutorial do jogo, como todo jogo aí que a gente joga aí tem, beleza? Você vai estar vendo aí esse tutorial para aprender a jogar. Como você acompanha aqui o canal, você já sabe como fazer isso, né não? E logo depois aí vai estar aparecendo o professor do jogo, que aparece nessa imagem aí, tá vendo? Um camaradinho com um livrinho na mão e um celular aí, aparece na mão esquerda dele. Bom, não sei se essa imagem vai ser essa mesmo, vai ser fixa essa mesmo. Vocês vão colocar uma imagem mais bonitinha ou uma imagem mais visível de como vai ser o professor aí do jogo. Bom, mas esse vai ser o professor aí dando as boas-vindas ao mundo Pokémon, assim como acontece aí nos jogos originais. Jogos originais não, esse também é original. Nos jogos aí da franquia, do segmento da franquia aí. Aí depois é então que vem esta parte, onde que aparece aí o professor falando que você, que existem alguns Pokémons nessa região, ou seja, na área onde que você vai estar, e você pode estar pegando um aí. E depois tem essa cena aí, ó, onde que você vai poder tá escolhendo um dos três, tá galera? Você vai poder pegar só um aí dos três, que quando você pega um, os outros dois desaparecem de perto de você. E logo depois o professor manda você estar indo procurar Pokéstops aí para continuar sua jornada. Então galera, já vai pensando aí qual Pokémon inicial você vai escolher. Bom, o meu, eu sou suspeito a dizer, vocês devem saber aí, eu gosto muito do Charmander, então esse vai ser o meu inicial, o Charmander, beleza galera? Então galera, quero falar um pouco também sobre a E3. Bom, na semana que vem vamos ter aí o evento da E3, onde que a Nintendo irá falar aí sobre Pokémon Sun e Pokémon Moon. Então galera, semana que vem vai ter muita novidade aqui no canal sobre Pokémon Sun e Pokémon Moon, e também sobre Pokémon GO. Então galera, então fique ligado aí no canal, que vai ter várias novidades aí semana que vem. E depois que sair essa, o sobre aí na E3 sobre Pokémon GO, vou estar fazendo um vídeo aí
falando sobre alguns celulares aí que podem ser bons, alguns celulares, vou mostrar mesmo celulares aí que vão ser bons para jogar aí Pokémon GO. Lógico que isso vai depender muito do que for falado aí na E3 semana que vem, beleza? Então é isso, galera, esse foi um rápido vídeo aí para vocês. Eu quero te convidar a entrar no Time Gel, o maior e melhor time de Pokémon GO aí do Brasil e quem sabe o maior do mundo, beleza? O link para você poder entrar no Time Gel aí vai estar na descrição do vídeo, beleza? Entre aí no meu parceiro também, que o link vai estar na descrição do vídeo. Acompanhe tudo que acontece aqui nas redes sociais do canal e fique por dentro de todos os vídeos que a gente postamos aqui no Zurk GP Play. Os links das redes sociais aí vão estar na descrição do vídeo. E se você gostou do vídeo, deixe um joinha, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, galera. Fui!